foi sepultado hoje pela manhã. O corpo do Frederico Albuquerque Esiqueira. Esse jovem que você está vendo aqui de 21 anos. Ele cursava o sexto ano do curso de medicina veterinária. Um jovem que tinha um futuro pela frente. Morreu atropelado por um carro ontem de madrugada na Avenida Beira Rio, aqui em Cuiabá. Com impacto, esse universitário, ele foi lançado, ele foi arremessado contra uma árvore e caiu na calçada. O condutor do veículo fugiu, não prestou socorro à vítima, não. E ficou de se apresentar para a polícia, mas ainda não apareceu. O repórter Giovanni Júnior, o homem do chapéu, tem novidades desse triste caso de violência no trânsito aqui da nossa capital na tela do Cadeia. Acompanhe. E após a morte do acadêmico de medicina veterinária com o nome de Frederico Albuquerque Siqueira Corrêa da Costa, de 21 anos de idade, durante a madrugada de sexta-feira, na Avenida Beira Rio, a nossa equipe de reportagem, desde as 2 horas da tarde, estaria aguardando aqui na Delegacia de Delitos de Trânsito, na BR-364, sentido a Rondonópolis, em Cuiabá, para que o condutor ou proprietário do veículo, que é um Honda City, que acabou atropelando de forma irresponsável, omitindo o socorro ao acadêmico, fosse ouvido pelo escrivão de plantão. O combinado do condutor ou proprietário do veículo, que ele ia se apresentar com o advogado durante a tarde nesta delegacia. O medo de aliações, de ficar preso e outras situações, preferiu apenas se apresentar na segunda-feira, no entendimento ou acreditando que estará fugindo do flagrante. De qualquer forma, a nossa equipe de reportagem, juntamente com a equipe de plantão, ou aqueles que estão ali como escrivão e o delegado titular, Cristian Cabral, aguardava o momento que esse homem se apresentasse e pudesse apresentar a sua versão. No primeiro momento, após o atropelamento, o mesmo é citado por pessoas que trocou de lugar com uma mulher, a qual a mesma estaria dirigindo o seu veículo, logo à frente, ainda na Avenida Beira Rio. Já o mesmo, no mesmo dia, durante a madrugada, ligou no 190 afirmando que teria emprestado seu carro para uma mulher e a mesma acabou colidindo com algo. Graças à sua placa e o seu para-choque, que foi encontrado no bairro Dom Aquino, em Cuiabá, que a Polícia Civil, com a Polícia Militar, conseguiram identificar o modelo do veículo e quem seria o proprietário. A nossa equipe de reportagem já tem a qualificação desse homem, mas preservando os bons direitos e o bom jornalismo da TV Vila Real, esperamos aí para que todo o trâmite legal por parte dessa delegacia possa correr durante uma oitiva que será realizada, possivelmente, na segunda-feira, para que possa falar a sua versão. De qualquer forma, aquele que é vítima de toda a situação seria um acadêmico que parou ali numa distribuidora para poder comprar algo para beber, um refrigerante ou algo parecido. Quando ele ia entrar em seu carro, bem na beira da calçada, não invadindo a pista e não atravessando a Avenida Beira Rio, um veículo Honda City no sentido da trincheira do Praeiro para o NIC acabou atropelando o mesmo, jogando seu corpo contra uma mangueira e ali o óbito foi confirmado. Lá esteve presente a Polícia Militar e também a Polícia Judiciária Civil. Com imagem de João Páscoa, apoio técnico de Elton, Giovanni Júnior. Aconteceu, tá no Cadeia.